Tá piscando? Tá gravando? Saindo aqui da Água Santa, da rua Água Santa. Dou uma chegadinha lá na Mapau. Devo estar comprando umas ripas, né, para colocar no... Colocar na porta, deixa eu arrumar a porta. Porta caindo os pedaços. Tô vendo aqui a Demetri Ribeiro. Aqui atrás da igreja de Santo Antônio, paróquia Santo Antônio. Uma passadinha aqui pelo parque. A igreja de Santo Antônio aí. Olha os meninos aí. Mostrando o parque está indo embora. Aqui a Demetri Ribeiro, a rua do Barrão. Aqui que eu faço uns voos com um helicóptero, um drone, fazendo uns treinamentos. Agora não preciso fazer mais, que agora está tranquilo. Dá uma olhadinha nos vídeos aí, eu fiz uns vídeos mostrando as hélices paralelas que eu comprei, depois testando as baterias. Aqui é o barrão da Demetri Ribeiro aqui, ó. Choveu aqui, já era. Estou até fazendo umas melhorias aqui, ó. Arrumando o bueiro. Aí deixou o carro passar, o outro não ia deixar não, lá. Jogou em cima. Tem que deixar, dá prioridade, né, para quem está trabalhando. Ele vai em cima, né, coiando. Dá uma pressa também que Nossa Senhora.
A gente está caminhando, pessoal. Graças a Deus, está chegando aí os... Eu preciso de 3 mil de visualizações, né? Eu estou chegando em 1900 e eu acho que... E 7 mais ou menos, 905 por aí. Essa semana já bate 2 mil, não deixa cair mais aí. Fica beleza. Sinal fechou, fechou. Cheguei a passar. Passar lá por cima que fica melhor, já para na porta. Posso até passar por baixo aqui, mas eu tenho que entrar um pouquinho na contramão, uns 10, uns 5 metros só, mas não é bom não. É bom andar direito, né? Muitos não gostam, né? Muitos não gostam de andar direito. Descer aqui agora para ir na Mapau. Pode vir.
7 de setembro. Paradinha aqui na Mapau. O tempo tá meio esquisito, não sei se vai chover. Só eu vou ficando aqui na Mapau, onde vende madeira. Um abraço a todos, fiquem com Deus, valeu, tamo junto. Chegando aqui na Mapau. Um abraço, fica com Deus e é nóis.